Ok, turma. Tranquilo, hein? Vamos para o nosso segundo horário, finalizar essa aula de geografia. Já, já a gente finaliza ela. Para a gente acompanhar os... Hoje tem futebol, hein? Hoje tem Mengão. Ai, papai. Chama que é nós. Bora, Bill! Tela cheia, Nitomar. Hoje tem Mengão, menino. Hoje tem Mengão. Vamos embora, menino. Galera, tocando o barco falando sobre petróleo. Aí eu vou mostrar para vocês a grande reserva de petróleo, a maior descoberta de petróleo no século XXI no Brasil, que foi o chamado pré-sal. Pré-sal. O Zé do Beijo é famoso lá em São Pedro, viu? O homem é famoso. O Zé do Beijo. Lá em São Pedro. A Mariana disse que foi ele quem fundou o bairro lá. Tá aí, o Zé do Beijo, famoso lá em São Pedro, Piauí. Galera, olha essa mancha roxa em alto mar. E observa aí que ela está ao lado dessa região sudeste do Brasil. Vai desde o estado do Espírito Santo, desce pelo Rio de Janeiro, passando por São Paulo, até chegar ao estado do Paraná. Até chegar ao estado do Paraná, certo? Beleza. Olha o que é interessante, turma. Essa reserva de pré-sal, ela é tão grande que ela é equivalente a quase dois estados do Rio de Janeiro, só de petróleo, galera. Eita, professor, é muito petróleo, é, galera. E é nosso. Agora tem um detalhe. A gente ter essa grande reserva de petróleo e não beneficiar, isso não é... Não é bom. Sacou? E não beneficiar, isso não é bom, isso não é bom. É uma reserva gigantesca, mas não está beneficiada. A gente tem o óleo bruto, mas não está beneficiada. Aí é que é o problema. Sacou? Aí é o problema. Nós temos o recurso bruto, mas nós não beneficiamos, precisamos refinar petróleo em outros países, a gente compra gasolina de outros países, isso não é bom, isso não é nada bom. E aí, galerinha, vamos para cima? Aí, nós vamos entender por que que o nome dela é pré-sal, pré-sal, por que que o nome dela é pré-sal. Primeiro, observem que nós temos aqui uma camada de água. Nós temos uma camada de água, claro que é a água que compõe o nosso oceano. Vou passar aqui novamente, espera aí. Pronto. Essa película aqui é a camada de água, certo? Certo. Lá em cima está o navio, que tem a broca que perfura o fundo do oceano. Aí você vai observar aqui, ó, que tem uma camada de rocha. Olha aí, uma camada de rocha. Logo depois você tem uma camada mais cinza, que é uma camada de outro tipo de solo. Beleza. Logo após, outra camada marrom, que é outra camada de solo. Beleza. E aí, galerinha, chegou na camada de sal, que é a chamada camada pré-sal, ok? Ah, professor, por isso que o nome dela é camada pré-sal, porque na perfuração, em busca desse petróleo, se deparou com essa grande camada de sal. E aí, filho, depois que passou da camada de sal, encontraram o reservatório de petróleo chamado de pré-sal. Entendeu a jogada? A quase, galera, 7 mil metros de profundidade. Massa, né?
Massa. Vixe, professor, isso deve ter dado um trabalho danado. Deu, com certeza deu um trabalho danado, viu? Com certeza deu um trabalho gigantesco. Gigantesco. Ok? Precisa anotar alguma coisa? Não. Não precisa anotar nada, não. Quem descobriu qual foi o governo? Foi o governo Lula. O governo Lula foi o governo onde a descoberta do pré-sal foi realizada. Foi a data, foi o período que ele estava no poder, 2007. Ele foi lá, recebeu esse pequeno potezinho com uma das primeiras camadas de óleo retirada, melou as mãos, foi lá. A Dilma era chefe da Casa Civil, a Dilma foi com ele e marcou para o mundo, deu a notícia para o mundo da descoberta do pré-sal. Loucura. Massa demais, massa demais, massa demais. Ok, galera? Agora nós vamos praticar. Show? Muito bem. Nós vamos praticar. Trouxe algumas questões para vocês, para a gente testar o nosso conhecimento sobre petróleo. Não trabalhamos com quantidade, nós trabalhamos é com qualidade. O que é importante e podem ser questões que estão na prova? Eu já elaborei a prova de vocês, já elaborei a prova de vocês, viu, turma do primeiro ano? E algumas dessas questões, algum desses cenários está na prova de vocês. Vamos lá, vou ler a primeira questão, depois eu dou um tempinho para que vocês se reúnam na sala de aula e mandem o gabarito. O Brasil já conseguiu autossuficiência na produção de petróleo para o consumo interno, ou seja, não necessita importar essa fonte de energia de outros países. Esse fato se deve à exploração de jazidas localizadas em vários pontos do território nacional. Nesse sentido, marque a alternativa que indica os maiores produtores de petróleo do Brasil. Eita, professor, e agora como é que eu vou saber? Eu vou voltar o mapa para que você veja onde estão as maiores reservas de petróleo em alto mar. Espírito Santo. Rio de Janeiro e São Paulo são os estados que têm as maiores reservas de petróleo ligadas ao pré-sal. Aí eu vou dar para vocês um tempinho para que vocês anotem o enunciado e aí vocês vão ler com calma e mandar o gabarito para mim, que eu já dei, né? O gabarito. Só se vocês não quiserem acertar. Tempo na tela, anota o enunciado e manda o gabarito. 2 minutinhos, vamos lá.
E aí, turma, qual o gabarito? Turma de Palmeiras do Piauí já mandou o gabarito. Gostei, acertaram. Show de bola. Turma de São Pedro do Piauí também mandou o gabarito. Show de bola. Letra E, galerinha. Rapaz, a turma está conectada com a aula. A turma está atenta à aula. A turma está 100% atenta à aula. Letra E. É isso aí. É isso aí. São os estados que coincidem com a grande reserva do pré-sal, meu filho. Não pode esquecer isso aí, não. Questãozinha de prova, hein? Rio de Janeiro, Espírito Santo e São Paulo. Show! Show! Beleza. Deu tempo para anotar o enunciado, galera? Manda só um sim aí no chat. Anotou o enunciado, anotou o gabarito? Vocês têm que ter essas informações salvas que vem uma prova aí, né? Já foi elaborada a prova. Boa noite, Gabriel. Gabrielzinho diretamente do estado do Pará. Mandou um alô pra gente aí. Beleza? Então tá aí. Primeira questão na tela. Falamos sobre o Brasil autossuficiente no petróleo, mas infelizmente precisa ainda refinar esse produto em outros países. Mas no contexto brasileiro, os estados que mais têm reserva de petróleo, quem seria? São Paulo, Rio de Janeiro e o Espírito Santo. Todo mundo craque, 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 craque. Muito bem, galerinha, vamos tocar o barco, né? Segunda questão, bem pequenininha. Ô, rapaz, essa aí todo mundo vai acertar só em bater o olho. Marque a alternativa que indica a principal bacia produtora de petróleo em território brasileiro. Vixe Maria, professor. Onde será essa tal bacia aí? Que é bacia? Eu vou voltar lá para o mapa para ajudar vocês. Galera, a maior bacia petrolífera nossa, ela é chamada porque a letra ficou pequenininha, mas eu vou ampliar aqui, viu? É a bacia de Campos. Bacia de Campos. É a principal bacia petrolífera brasileira, localizada no estado do Rio de Janeiro. É a maior, é a maior. Bacia de Campos, localizada no Rio de Janeiro. Já foi questão de vestibular isso aí, viu, galera? Eles perguntam, dentre as bacias hidrográficas, não. Bacias petrolíferas brasileiras, qual a maior? É a bacia de Campos. Tem a bacia de Santos, tem a bacia do Espírito Santo. São três grandes bacias. Tem a bacia do Espírito Santo, tem a bacia de Santos, ó. Vou botar bem aqui, ó. Tem a bacia do Espírito Santo. E tem aqui embaixo, ó, tá apertadinho, mas dá para ver. É a bacia de Santos. Agora, das três, a maior bacia é a bacia de Campos, que fica no estado do Rio de Janeiro. Tá bom? Anota no caderninho o nome das três bacias. Bacia do Espírito Santo, Bacia de Campos e a Bacia de Santos. E a maior é a Bacia de Campos. Sacou? É, legal, né, Gabriel? Bem organizadinho isso aí. E aí, vocês já sabem que os três estados que mais têm petróleo no Brasil, vocês já sabem, é São Paulo, Rio e Espírito Santo. E que cada um tem sua bacia. A bacia no estado do Espírito Santo e a bacia do Espírito Santo. No Rio de Janeiro. Isso. No Rio de Janeiro é a bacia de Campos. E em São Paulo é a bacia de Santos. Show de bola? Agora, a maior é a bacia de Campos, no estado do Rio de Janeiro. Legal? Vamos lá. Já anotaram o nome das três? Voltando para a questão. Aí, virou mamão com açúcar. Gabarito. Gabarito.
Letra C. Bacia de Campos. Só isso. Coloca no caderninho aí a maior bacia produtora de petróleo no Brasil, Bacia de Campos. Só isso. Vou dar nem tempo, não, que não precisa, né? Letra C. Muito bem, Gabriel. Letra C, turma de Palmeiras do Piauí. Muito bem, muito bem, muito bem, muito bem, muito bem. Show? Coloca no caderninho a maior bacia produtora de petróleo do Brasil, é a Bacia de Campos. Letra C. Espetacular. Espetacular. E vamos para cima, né, pai? Vamos para cima, vamos para outra? Vamos para outra. Ah, aí Serra, é porque quer. Um minuto, só para mandar a resposta. Vamos lá, ligeiro, um minutinho. E aí, turminha, gabarito, letra C, a nossa Petrobras, fundada em 53, governo Getúlio Vargas, não foi? É isso aí. Gabrielzinho, vi, Gabriel, acompanhei, lembrei de você quando você falou lá na turma lá que tinha iniciado a sua faculdade. Que coisa boa, Gabriel. Como é que é a estrutura, Gabriel, da faculdade? É boa a estrutura da faculdade? Que você começou a cursar? Gabriel, nosso aluno. Foi nosso aluno e passou no vestibular. Passou no vestibular e hoje já está cursando a faculdade, lá em Belém do Pará. Aluno do Canal Educação. Que coisa boa, Gabriel, viu? Você chegar numa instituição de ensino para começar um curso superior e ver que tem estrutura. Chega a dar ânimo de você estudar, pesquisar mais, ir à faculdade. É fantástico. Agora você chega numa instituição que não tem estrutura, filho. Não, gosto nem de imaginar. Desanima. Desanima mesmo. Que bom que a instituição que você está estudando tem estrutura. Isso é bom, isso é importante. E aí, galerinha, gabarito, letra C. Essa aqui não precisa anotar nada, não, porque vocês, né, já colocaram lá naquele conceito anterior, quando ela surgiu em 53, vai fazer 69 anos e tal, e tal, e tal. Tá bom? Vamos lá, quarta questão. As reservas petrolíferas estão relacionadas a um tipo de formação geológica. Indique corretamente esse tipo de formação geológica. Olha que foi aquele segundo slide da aula de hoje. Lembram? Isso, galera. O petróleo é um hidrocarboneto fóssil encontrado em. Lembra? Na era mesozoica, lembra? Vamos ver se você lembra agora daquele slide. Se você anotou no seu caderninho, ninguém, ninguém, ninguém vai errar. Um minutinho para ler a turma toda e mandar o gabarito para mim. Vamos lá, tá valendo.
Vamos à luta. E aí, galerinha? Ninguém quis arriscar. Opa! Turma de São Pedro e Gabriel mandaram gabarito, hein? É isso aí, filho. É só você voltar lá naquela anotaçãozinha que você fez no início da aula. Que você vai ver que as grandes reservas de petróleo... É isso aí, minha turma de Palmeiras do Piauí também. Correto, correto, correto. Elas são localizadas em bacias sedimentares. Show, hein? Show! Letra B, bacias sedimentares, acertaram. São as famosas bacias sedimentares. Tranquilo? Beleza, hein? Show de bola, bacias sedimentares. Só você colocar no caderninho aí, ó. As reservas petrolíferas estão relacionadas à formação geológica de uma bacia sedimentar. Só isso, ó. As reservas petrolíferas estão relacionadas a um tipo de formação geológica. Qual é? Bacia sedimentar. 100%. Tudo lindo, tudo organizadinho, tudo bonitinho. Pronto. Vamos para outra? Notaram, né? Deu tempo? Por que eu estou dando esse tempinho para que vocês anotem? Porque a prova já foi elaborada. Vou falar de novo, hein? Elaborei a prova e muitas dessas questões aí estão na prova. Tem que ter esse material salvo aí bonitinho. E agora? Ixi, professor, é extensa demais essa questão. Calma. Ninguém trabalha com quantidade. Aqui não, é qualidade. Ok? Vamos fazer o seguinte. A gente vai discutir cada um. E depois a gente anota, só os verdadeiros, tá bom? Nós vamos discutir cada um e nós vamos anotar somente os verdadeiros, os falsos nós não vamos anotar. Primeiro, leiam para mim somente essa primeira alternativa e me digam se é verdadeiro ou é falso. Só a primeira. Leiam para mim, por favor. Gabriel mandou, foi o gabarito lá. Diz que é verdade, é falso. Depois verdadeiro, verdadeiro, verdadeiro e verdadeiro. Vamos lá, vamos já conferir se está tudo certinho. Leiam só o primeiro e mandem para mim. O Gabriel disse que é falso o primeiro. Mandou o comentário. Ele é não renovável e agride o meio ambiente. Vamos ver se a turma lá, olha aí, turma de Palmeiras do Piauí também diz que é falso. Turma de São Pedro, só o primeiro item, verdadeiro ou falso? Tá todo mundo correndo para o lado, diz que é falso. Isso, correto, beleza, então o primeiro item é falso. Isso, turma de São Pedro, gostei. Primeiro item nós não vamos anotar, falso. Deixa bem bonitinho aqui, ó. Falso. Galera, agora só o segundo item. Leiam para mim o segundo item e me digam se é verdadeiro ou se ele é falso. Só o segundo, vamos lá. Gabriel já tinha mandado o gabarito deles que é verdadeiro. Só o segundo item. Turma de São Pedro e Palmeiras do Piauí participando, ó, de forma espetacular. Chegou o gabarito de São Pedro e Piauí e de Palmeiras do Piauí, diz que é verdadeiro também. Ó, olha, bateu com o gabarito meu amigo Gabriel, diretamente do Pará. Pará acertou, São Pedro e Piauí acertou, Palmeiras do Piauí acertou. Rapaz, 100% de aproveitamento. Fantástico. Gostei. Agora, galerinha, somente o terceiro item. Verdadeiro ou falso? Tananana. Só o terceiro item. Verdadeiro ou falso? Gabriel já tinha mandado o gabarito dele, né? Diz que é verdadeiro.
Vamos ver agora a turma de São Pedro e Palmeiras do Piauí. São Pedro, Piauí e Palmeiras do Piauí. Muitas cidades do Piauí têm sempre no final Piauí. Lagoa do Piauí, Valença. Valença do Piauí, chama Valença do Piauí, não é? Palmeiras do Piauí, Campo Grande do Piauí. É. Pronto, a turma também de Palmeiras e São Pedro também diz que é verdadeiro. Isso, galera. Foi a principal fonte de energia da primeira Revolução Industrial, galera. Hã? O petróleo teve o seu principal fonte de energia da primeira Revolução Industrial do século XVIII. O petróleo teve seu uso reduzido nos séculos posteriores? Galera, isso não é verdadeiro, não, galerinha. Galerinha, galerinha. Principal fonte de energia da primeira Revolução Industrial foi o carvão mineral, galera. Eita, professor, nós erramos. E dizer que logo após reduziu-se o uso dele. Não, aumentou foi o uso, porque aumentou a pesquisa. Aumentaram os derivados, galerinha. É falso, bebê. Entendi agora, professor, porque é que eu errei. Pronto. Mas é bom, porque nós já corrigimos, né? A primeira fonte de energia que marcou, não é isso? A primeira Revolução Industrial foi o carvão mineral. E logo depois não foi reduzido o uso do petróleo, não. Foi ampliar o uso do petróleo. Vamos lá. Vamos para o próximo item. Somente o quarto item agora. Analisem somente o quarto item. Se é verdadeiro ou falso. Vamos lá. Só colocar bem bonitinho aqui. Só o quarto item, vai lá. Muda não, Gabriel? É verdadeiro mesmo? Quarto item. Todo mundo botou que é verdadeiro. Isso, Gabriel lá em cima tinha botado já o Vzinho, então verdadeiro também. Acertaram. Entre as várias utilidades do petróleo estão a produção de combustíveis, como gasolina e diesel. Show! Além de produtos como plástico. Verdadeiro, filhinhos. E agora, galerinha, para fechar com chave de ouro, só o último item. Esse é muito fácil. Só o último item. Eu mostrei o gráficozinho, galera. A maior do mundo é a Venezuela e tal, e tal, e tal. Mas. As grandes reservas de petróleo estão no. Isso, galera. Todo mundo acertou. Verdadeiro, estão no Oriente Médio. Então, último item verdadeiro. Beleza. Tudo lindo. Tudo lindo, tudo lindo, tudo maravilhoso. É, vocês vão notar somente as verdadeiras, tá bom? O que nos interessa são as verdadeiras. Tempinho na tela, Newton Mazão. Coloca 3 minutinhos que eu pegar um copinho com água aqui, que é o tempo que a galera anota tudo. E quando voltar, a gente está quase finalizando a aula de hoje. Vamos lá, 3 minutinhos.
Muito bem, galerinha. Vamos lá, hein? Tá finalizando a nossa aula de hoje. Sexta e linda questão, meus filhos. Sexta e linda questão. Existe uma organização mundial que é formada pelos principais países produtores de petróleo. Falei o nome dela. Coloquei a sigla dela. Esse bloco é responsável por controlar a produção e venda do produto com o objetivo de obter mais lucratividade. Quem é, galera? Quem é? Quem é, galera? Gabriel já mandou resposta pelo YouTube. Vamos ver se... Turma de Palmeiras do Piauí já mandou resposta também. A turma estava ligada na aula, menino. A turma estava ligada, anotou tudo. Tá vendo como é importante a gente anotar os detalhezinhos? Gabriel disse que a letra C, a turma de Palmeiras do Piauí também disse que a letra C. Turma de São Pedro, vamos na letra C também, todo mundo? Letra C também, todo mundo? Eu vou voltar até o slide para mostrar para vocês quem é essa grande organização mundial. Oh, viagem, menino. De volta ao passado. De volta ao passado. Tananana. Olha ela aí, galerinha. OPEP. Organização dos Países Exportadores de Petróleo. É. Bora, Bill. Bora, filho do Bill. E aí, galerinha. OPEP. OPEP. Organização dos Países Exportadores de Petróleo. Pronto. Top. Letra C. Só isso. Letra C de coração apaixonado. Uau. Os meus amigos aqui, meu amigo Nil Tomar, diretor de imagem, diz que está com coração apaixonado. Santiago também diz que está com coração apaixonado. Gabriel também está com coração apaixonado pelo curso que ele começou. A turma de Palmeiras do Piauí está apaixonada pelas aulas de geografia. Não sei, né? Estou dizendo. Eu não sei. E aí, galerinha, letra C, gabarito correto. É a organização mundial formada pelos principais países produtores de petróleo. Só colocar aí, ó. Organização mundial formada pelos principais países produtores de petróleo. Só isso aí. Pronto. Não precisa notar esse monte de coisa não, viu? Organização mundial que é formada pelos países produtores de petróleo. Aí você coloca aí quem é o OPEP. Um minutinho só, é suficiente. Vamos lá, um minutinho. Vamos lá. E aí? Fechou? Tudo lindo, tudo bonitinho, tudo organizadinho? Beleza. Olha, a turma de Palmeiras, sim, professor, as aulas são ótimas mesmo. As aulas são ótimas, as melhores. Olha aí, a turma está gostando da aula de geografia. Gabriel diz que está apaixonado pela faculdade. Rapaz, você começar um curso, você vê isso, rapaz, eu vou entrar no mercado de trabalho. Aqui tem estrutura,
Eu vou ser um bom profissional. Não tem coisa melhor, não, rapaz. Você sai de casa, para eu vou assistir aula hoje de geografia, lá do Tio Adriano, lá no canal Educação. A gente participa, a gente interage, a gente responde as questõezinhas. Eu trago para casa meu caderno bem bonitinho. Não tem coisa melhor. Você tem que ter esse atrativo, essa paixão. Senão, não tem sentido. Tem que ter uma sensação boa. Vamos terminar a aula. Última questão. Sétima. No Brasil, no início do século XXI, foi descoberta uma grande reserva de petróleo localizada em 7, a 7 mil metros abaixo do nível do mar. Vixe, Maria, onde será? Podendo triplicar a produção nacional de petróleo e gás. Ah, aí foi fácil demais. Como é o nome dessa reserva de petróleo? Um minuto, só um minutinho. Manda o gabarito para mim. Vamos lá, que a gente termina, a gente finaliza e vai todo mundo feliz para casa. Vamos lá, um minutinho. E aí, galerinha, finalizamos nossa linda aula de geografia. Gabarito, pré-sal, filho, pré-sal, tá aí. Grande reserva de petróleo localizada em 2007. Finalizada a prospecção, a pesquisa e extração em 2007, governo Lula. Não foi isso? E aí nós temos o termo conhecido como pré-sal. Valeu, meu amigo Gabriel. Obrigado pelo carinho. Pré-sal, que é uma reserva gigantesca de petróleo localizada na região entre o estado do Espírito Santo, passando pelo Rio de Janeiro, até chegar ao estado de São Paulo. E eu mostrei as três bacias: a bacia do Espírito Santo na região, não é isso? A bacia de Campos na região e a bacia de Santos na região. Gabarito corretinho, letra B de bola. Galerinha, queria agradecer a atenção de vocês. Faltam aí poucos segundos, mas alcançamos nosso objetivo, que foi praticar essas questões e entender quem é o petróleo. Na semana que vem tem mais minerais, viu? Semana que vem tem mais minerais. Vou falar de carvão mineral, vou falar de minério de ferro, mas só na semana que vem. Obrigado, minha turma de Palmeira do Piauí. Obrigado, minha turma também lá de São Pedro, Piauí. Turmas atenciosas, muita participação, muita interação. É isso aí que torna a nossa aula super animada, super descontraída e o conteúdo anda. Chega a aula, voa, passa bem rápido. Valeu, galerinha. Um grande abraço e vamos que vamos. Fui!